Olá, camaradas, tudo bem? Estamos aqui na terceira Masterclass do canal Estúdio 17 TV. Masterclass, como eu já deixei bem claro para vocês na primeira Masterclass, né, são lives diferenciadas, né, que onde o meu convidado traz informações aprofundadas, né, dando aulas e até palestras, trazendo informações do que você realmente precisa saber. E as pessoas que eu trago aqui nessa Masterclass são as pessoas que eu admiro o trabalho e que eu confio, e que vocês podem confiar, né, no que a pessoa vai trazer de conteúdo para vocês, tá bom? O convidado de hoje da Masterclass é o Marcelo Freitas, né? Ele trabalha na área do sobrevivencialismo, é um sobrevivencialista. Tem outros adjetivos também, só que, né, eu conheço, eu estou falando mais no linguajar popular, né? Quando fala sobrevivencialista, todo mundo já entende que é, né? Então, hoje ele é o convidado da Masterclass de hoje, né? Vai trazer muitas informações importantíssimas para vocês, né? Praticamente, ele vai fazer uma palestra aqui, vai dar uma aula aqui para vocês, né, sobre o sobrevivencialismo, e principalmente nessa parte, né, do sobreviver no apocalipse, porque hoje muitas pessoas, né, estão totalmente assim programadas, né, estão sendo direcionadas, né, nessa coisa, né, apocalíptica, né, sem saber o que vem antes para poder se preparar. Então o Marcelo Freitas vai agregar essas duas situações e vai dar uma aula aqui para vocês entenderem melhor, né, ainda mais porque ele é profissional, ele é da área, né, então ele vai trazer as coisas aqui precisas para vocês, tá bom? Então, vou trazer aqui o Marcelo Freitas, né? Antes dele dar aula aqui, ele vai se apresentar aqui para nós, tá bom? Bem-vindo, Marcelo, tudo bom? Opa, boa noite, tudo bem? Boa noite, pessoal. Sérgio, muito obrigado pelo convite, mais uma vez, né? Sendo agraciado aqui pelo seu canal e pelo distinto inscritos, né? Hoje vamos comentar e falar sobre vivendo no Apocalipse, né? Eu acho que é um tema bacana. Para agregar isso, vou me apresentar primeiro, vou colocar aqui para vocês. Eu gosto quando faço apresentação, eu sou conhecido quando eu dava aula de tecnologia de professor PowerPoint, né? Então eu uso uma muleta aí para poder a gente ter um direcionamento aí do correto da nossa live de hoje. Bom, eu me chamo Marcelo, tenho formação aí em redes de computadores, com pós-graduação em segurança de redes. Sou cabo militar, né, da Infantaria Blindada, reformado, faixa preta de GIL, e defesa pessoal. Tenho o CAC, né, que é uma das coisas que eu gosto de fazer, que é o manejo de javali. Então tem que fazer a documentação para colecionador, atirador e colecionador de armas. Tenho o canal no YouTube, que é o Águia Caúlha Extreme, está batendo quase 3 mil inscritos agora. E o conteúdo do canal é o mesmo aqui que eu vou compartilhar com vocês, que é o objetivo de trocar conhecimentos, né, através de dicas, que são sempre voltadas em três pilares que eu gosto de falar, que é sobre militaria, preparação e sobrevivência. Ok? Bom, então é isso aí, camaradas. Marcelo Freitas já fez sua introdução. Agora eu vou me retirar e vou deixar vocês à vontade aí com o Marcelo, porque hoje ele vai dar uma aula aí para vocês sobre sobrevivencialismo. Marcelo, muito obrigado e manda ver aí, meu camarada. Tudo de bom. Valeu. Bom, pessoal, boa noite. Quando eu fui chamado para fazer essa live aqui, essa palestra aqui com vocês, o tema era sobreviver ao apocalipse, né? Mas a qual? Você já pensou no que você vai se preparar? Ou o que você precisa de bagagem para poder, pelo menos, ter uma chance, né? Se você sobreviveu a primeira etapa de um apocalipse, né, ou algum evento, e se você já sobreviveu, você tem até 24 horas de vida depois do primeiro impacto de algo, de algum acidente, para que você possa se manter vivo,
né? Você tem que saber o que você pode fazer, tanto a se manter vivo ou ajudar as pessoas que estão precisando de ajuda, né? Então, sobreviver ao apocalipse, mas a qual? Eu vou passar aqui alguns pontos com vocês, de uma maneira bem, bem simples, tá? Aqui, deixa eu colocar aqui também. Nós podemos ter, o que, que significa apocalipse? Tem a parte religiosa, né? Ou o fim do mundo, Nostradamus, temos vários tipos aí. Mas eu coloco como algum evento muito grande ou um caos social produzido ou generalizado, ok? Então aqui eu coloquei só algumas coisas para a gente dar um contexto aqui para a gente saber por onde caminhar. Num contexto macro, né, temos aí bastante coisas que saem da nossa alçada, que seria em relação ao universo, em relação à natureza, temos a morte do Sol, o impacto de um grande asteroide, a erupção de grandes vulcões, que é o que a gente já viu, né? Isso é notícia, tem alguns vulcões que estão voltando à ativa, maremoto, furacões, tufões de proporções maiores do que a gente conhece, megaterremotos. Então, o cardápio é bem grande e você saber como você pode... Uma preparação, muitas vezes, não vai ser adequada para uma outra situação. Isso, em todos os contextos que a gente vai comentar aqui, você precisa ter uma noção de que você precisa fazer um básico para poder sobreviver, tá? Na parte macro, né, a gente comentou que é a parte de grandes eventos, a parte de meso, que é a parte média do que pode ocorrer. O canal toca em assuntos que eu gosto, né? E um desses aí seria a nova ordem mundial, uma guerrilha, né? Uma nova ordem anárquica, a queda da bolsa no crash mundial, que poderia quebrar todos os países. E tudo isso pode nos afetar num primeiro momento, né? A gente pode perder emprego, a gente pode acontecer vários tipos de coisa. Uma terceira guerra mundial, uma guerra nuclear, uma guerra química, uma guerra biológica, terrorismo generalizado, né? Ou uma bomba de MP, né, de eletromagnética, que pode acabar com todas as nossas comunicações e a tecnologia que nós conhecemos hoje, e fazer praticamente com que a gente voltasse para a Idade da Pedra. Então, podem ver que a gama é enorme para quem quer se preocupar, é hora de ficar de cabelo branco. E a parte micro, que é o que eu falo, que é aquela parte que chega a nós, né, perto da porta da nossa casa, assalto, violência generalizado, desemprego, falta de comida, né? Temos várias notícias, né, de caminhoneiros querendo entrar em greve novamente, falta de comida em alguns locais, pessoas falando, países falando para as suas populações armazenar alimentos, porque vai haver falta no médio prazo. E isso é muito importante a gente sempre prestar atenção para saber como que a gente vai fazer a nossa preparação. Tá? O Sérgio falou que eu sou sobrevivencialista, né? Sobrevivência, eu gosto do termo sobrevivência. No entanto, eu me considero um pouco de preparador. Tá? É aquele que tenta se antever as possíveis consequências futuras. Então, de um modo geral, é aquele cara que lê o jornal e o jornal está escrito na parte do clima que possivelmente vai chover. Eu olho para o céu e vejo que o tempo está fechando e eu não vou sair de shorts, chinelo e camiseta para a rua, né? Eu já vou sair com uma roupa mais adequada, levar
aí um guarda-chuva, uma capa de chuva, algo que eu possa me proteger daquelas notícias que eu estou vendo, né, aferindo visualmente e tendo informação através de outras mídias de comunicação. Então, o preparador ele se antevê a esse tipo de problema. Caso não acontecer, né, caso eu saia e não chova, né, no exemplo que eu falei aqui para vocês, não perdi nada, certo? Mas caso ocorra, eu estou aí preparado para uma possível situação. Vamos aqui dar uma continuidade. Deixa eu colocar aqui. Bom, sobreviver no apocalipse, né? Podemos ter aí uma alienação mundial. Não sei se vocês já estão percebendo que há uma mudança de comportamento da mídia, de pessoas intransigentes, né? E isso também é um modo de verificar o que está acontecendo no futuro. Então eu falo que o fim do mundo não virá através com zumbis, não virá com zumbis. Nós já estamos vivendo esse mundo de zumbis, pois a maioria das pessoas já são sem saber, através da tecnologia, através da exposição ao sexo e do conhecimento, através da ideologia. Então você muitas vezes vai conversar com algumas pessoas, você não tem mais uma conversa saudável. Você tem uma conversa, uma discussão, uma briga generalizada, e às vezes a pessoa age como se não tivesse sob efeito de entorpecentes, né? Então, como que seria esses zumbis do século XXI, né? Redes sociais. Hoje a pessoa tá andando na rua com o celular na mão, não tá olhando nada o que está ao seu redor. Há uma hipersexualização, né? Então é a busca do prazer, a desconexão do mundo real através da tecnologia. Você tem como que eu posso falar? A parte histórica, o conhecimento deturpado, né? Ensinado muitas vezes de modo errôneo através da ideologia e doutrinas. Então, aqui eu estou falando de ideias marxistas, religiosas, eu estou falando de todas, ok? O preparador, ou uma pessoa mais atenta, é sempre aquela que presta atenção para onde vai tudo isso, né? Então, os zumbis já estão aí. E nem precisou acabar o mundo para isso, né? Não sei se vocês concordam, se vocês estiverem concordando aí, coloquem aí nos comentários. Se quiserem fazer alguma pergunta, se achar que eu estiver muito rápido, pode falar. Só dar um adendo aqui também para quem tiver com dúvida do tapa-olho aqui. Eu não tenho esse olho, tá? Então, foi um assalto na época, e aí eu acabei perdendo esse olho. Então, todo esse contexto que eu falo para vocês é justamente de uma carga muito grande que eu trago há muito tempo por causa dessas ações, né? Essas situações que ocorreram na vida. Estão gostando até agora? Deixa o like aí, não esquece, hein? Deixa o like aí no canal para a gente dar continuidade. O Sérgio está verificando aí o pessoal que está fazendo perguntas, ok? Eu estava dando uma olhada aqui, eu achei uma pergunta muito bacana, hein? Sérgio, se você quiser depois colocar essa pergunta, a gente pode fazer também, tá? Vamos lá. Não, sim. É que é o que eu falei para você, né? É que vai fazendo a sua aula, vai fazendo a sua palestra, que assim que Show. você terminar, o que chegar aqui, aí eu vou mandando para você no final. Tranquilo. Perfeito. Obrigado. Bom, pessoal, dando continuidade, então,
Sobrevivendo no apocalipse, né? Pode ver que está tendo vários tópicos em relação a isso. Então, nós podemos viver num mundo caótico e ditatorial, que praticamente seria o fim do mundo, daquilo que nós conhecemos como base moral cristã ou qualquer outra base conservadora, ou aquilo que a gente conhece como sociedade, né? Ela também tá, ela é transformada, né? E muitas vezes a gente vê filmes totalmente utópicos, né? E muitas vezes nós estamos vendo notícias que está beirando a esse tipo de situação, coisas caóticas e ditatorial daquele do Grande Irmão, né? Em que você vê que uma pessoa não concorda com algo, a pessoa é mandada presa, crimes de opinião e assim vai. Então, o que que você pode fazer numa situação desse tipo? O preparador, ele vai tentar fazer o quê? Ele vai tentar viver um dia após o outro, de uma maneira normal, porque é o que tem que ser feito, né? Tem que ter uma mudança de mentalidade, sabendo que você não está mais numa sociedade normal, sadia, mas está entrando em uma sociedade totalmente ditada por pessoas que não são sãs. Tentar, de uma maneira mais furtiva ainda, sair do sistema, ficar no sistema como um avatar. Né, para poder ter seu salário, ter suas condições de vida, e de uma outra maneira você ter uma vida social a parte dessa loucura. E de modo a ficar afastado o suficiente para não ser afetado. Só que tem um adendo nisso daí. Para quem é lobo solitário, que foi um dos títulos que eu coloquei lá no meu canal, o lobo solitário, ele é interessante. Mas normalmente as pessoas não são um lobo solitário, tem família. Você tem uma comunidade, você tem pessoas com que você cuida, você tem pessoas com que você tem uma certa afinidade. E ficar afastado o suficiente de uma cultura é quase impossível. Então, muitos sobrevivencialistas, preparadores, estão criando, tentando criar, né? Bolsões, de comunidades para que possa sair um pouco desse sistema, né? Dentro do sistema. Isso é engraçado, né? Mas é isso mesmo, de uma maneira que você consiga sair, aproveitar a tecnologia, aproveitar todas as coisas que tem, mas saindo, tirando aquilo que não interessa para que a gente possa manter a mente sã. Só que imagine o seguinte: você tem uma família que, se você não tiver dentro de uma comunidade, você tem o seu filho, você tem sua filha, você tem a sua esposa, e indiferentemente de como você pensa, essas pessoas também vão ser afetadas pelo meio. Então você vai ter um filho que vai encontrar uma mulher, você tem uma menina que vai encontrar um menino, ou uma menina que vai encontrar outra menina. Isso não importa, mas como que esse relacionamento vai ser sadio? Então é por isso que muitos sobrevivencialistas, muitos preparadores estão tentando criar bolsões de comunidades em que eles se suportam entre si para que se mantenha dando continuidade, né? Não só na comunidade local, de suporte local, como se manter um pouco afastado do sistema. Usar o sistema o mínimo possível, né? E não levantar suspeitas para o sistema de que você está saindo dele. E isso é um jogo de gato e rato, que tem que estar sempre estando dentro da lei, das políticas. Então é algo muito complicado do pessoal discutir. Essas discussões são longas e muito complicadas, tá? Eu já te digo de antemão. Então, se você está pensando em
se tornar um preparador, se tornar uma pessoa consciente da sua realidade, você vai gastar bastante neurônios com esses assuntos. Vamos dar continuidade aqui? Então, sobreviver no apocalipse, de modo geral, vocês estão vendo que eu não estou, de maneira alguma, por enquanto, te dando que você tem que andar com Y, ter um carro blindado, nada dessas coisas. Porque a primeira mudança, ela é aqui, ó. Ela é intelectual. Ela é passível, né, de raciocínio lógico, de raciocínio daquilo que a gente vê que está acontecendo ao nosso redor. Então, sobreviver no apocalipse, um modo geral, tem algumas características que todo preparador, né, ou a pessoa que vai sobreviver, né, a um grande evento, ou a essa mudança de cultura, ele tem que ter uma inteligência para saber como se manter dentro dessa área. Tem que ter um conhecimento, porque o conhecimento você consegue negociar certas coisas, né? Você consegue solucionar ações, ter uma força de combate. O subvencialista, ele tem armas, ele sabe alguma luta de defesa pessoal, ele sabe proteger a sua casa, ele sabe proteger o seu carro, ele sabe locais, como se posicionar em locais abertos. E isso quer dizer, então, que ele também é um bom planejador, né? Ele sabe utilizar o dinheiro dele de maneira a poder manter a sua subsistência e fazer a sua preparação. Normalmente, isso é um dos quesitos que me falta, por falta de espaço e de terra, de terreno, saber cultivar. Saber cultivar é de suma importância para que você tenha aí alimentos saudáveis, sem todo esse agrotóxico que o pessoal coloca, sem todo esses transgêneros que o pessoal coloca. Você consegue fazer aí melhorar a terra, você consegue selecionar algumas sementes, você consegue fazer aí o básico para ter algumas verduras e legumes para a sua dieta, né? O preparador, né, a característica também de um preparador, como ele tem uma força de combate, ele é uma pessoa mais forte e também ele sabe proteger os seus entes, né, a sua família. Ele não é que seja o macho alfa ou o macho sigma, ele é a pessoa que protege a sua família, né? Ele é o líder daquela família. Então ele tem aí as condições de repelir qualquer ação inimiga, tá? Ele também tem um bom conhecimento de negociação, porque se ele não tiver aí condições de ter dinheiro armazenado ou vendas de bens, o preparador, ele vai ter aí a capacidade de negociar com inteligência o seu conhecimento para uma pessoa que possa ser mais forte do que ele. Isso é importante, tá? Então, você vê que são várias gamas, são várias habilidades, várias skills em que uma pessoa deve almejar para que tenha um bom sucesso, né? Caso aconteça um apocalipse de níveis catastróficos e ele conseguiu sobreviver, você vai ter um declínio da sociedade e você vai precisar ter uma forma de ganhar um alimento ou fazer parte de alguma coisa maior para poder continuar sobrevivendo ou cuidando até mesmo da sua família. E, né, é o que eu acabei de falar, como você é um negociador, você consegue transformar aquilo que você conhece em negócio, ou quer dizer, barganhar, né? Quando se uma pessoa, você tem uma força de combate, né? Se você tem uma pessoa que tem uma força maior do que a sua, e você sabe que você não consegue
repelir essa força, você pode tentar utilizar o seu conhecimento, a sua inteligência, e negociar aquilo que você tem, que a pessoa não pode roubar, né? Que é o seu conhecimento. E diante disso, você consegue ter mais um dia, dois, uma semana de vida, de preparo, de oportunidade de surgir alguma janela para você poder executar alguma coisa. Beleza? Já estamos aí, ó, uns 20 minutos já? Estão gostando? Deixa o like aí, não esquece, hein? Bom, dando continuidade aqui, o preparador, no que o qual eu me incluo, vamos assim se dizer, ele tem que pensar numa comunidade para ter estrutura, para ter armamento e para ter autossuficiência. Bolsões de comunidades, normalmente elas vão estar baseadas, pode ter muito mais pilares, né? Mas eles vão praticamente nesses quatro itens aqui que está aparecendo para vocês, que é a comunidade, né, em si, que ela vai uma suportar a outra, uma família vai ajudar no que falta a outra, vai ser aquela, se não for na troca de serviços, vai ser através de escambos ou outros meios, né, ajuda de serviços, para que todos consigam ter alguma coisa, melhorando a estrutura, tendo força de combate para repelir ou outros grupos, ou ter uma outra forma de combate adversos, né? Isso daqui pode ser várias outras funções, tá? E a autossuficiência, porque você vai ter um terreno para poder fazer a plantação de grande parte daquilo que você precisa. Lembrando que quanto mais o plantio em si, ele é muito cruel, né? É um trabalho grande, vai precisar de pessoas, vai precisar de maquinário, gasolina, vai manutenção. Então, isso tudo, muitas vezes, você não vai conseguir fazer sozinho, né? Então, você vai precisar de pessoas para estar te ajudando, te auxiliando. No outro contexto, você tem aí, nós temos aí o sobrevivencialista, né? A pessoa que trabalha na base da sobrevivência. Sobreviver, né? Ele não está vivendo, ele está sobrevivendo. Vamos se dizer que é o cara que não conseguiu, perdeu tudo, né? O preparador perdeu tudo, e aí ele entra no modo, modo vida, modo sobreviver a 100%. Então ele precisa sempre estar buscando recursos básicos, buscando extrativismo, né, do locais de onde ele está indo. Ele vai sempre buscar uma melhora no seu armamento, e a sua principal função é a sua autopreservação para se continuar no dia após dia, né? Aqui, agora eu vou entrar um pouquinho num outro contexto aqui com vocês. Não sei se vocês entenderam. Vão deixando aí as mensagens, tá? As perguntas. Eu vou tentar responder de maneira simples para vocês, tá? Eu vou colocar aqui para vocês alguns contextos do que eu tenho aqui, tá? Eu trouxe algumas coisas aqui. Eu estou viajando, mas eu trouxe algumas coisas aqui para vocês que já fazem parte daquilo que eu chamo de equipamentos de EDC, né? Everyday Care. Justamente eu penso em várias situações que podem ocorrer. Deixa eu colocar aqui para vocês. Esse aqui é o nosso último slide. Então, aí, alguns equipamentos meus, alguns brinquedos, algumas atividades em que eu coloco lá no meu canal. E eu vou colocar aqui para vocês. Eu vou primeiro listar as coisas que dentro do meu carro, tá? Só para vocês terem uma ideia.
Ah, eu penso que vai acontecer alguma coisa? Não. Mas antes de sair para uma viagem, eu encho o tanque, calibro os pneus, verifico o pneu de estepe, né, se ele está adequado, se ele está calibrado também. Tento fazer uma revisãozinha básica, levo no mecânico, tento fazer uma verificaçãozinha básica uma semana antes, para ver se está tudo ok. Óleo, essas coisas. Está tudo ok, não tem do que reclamar. Eu já sei que se acontecer algo, não vai ser por causa da minha negligência em relação ao carro, né? Pode acontecer alguma coisa na estrada. E aí, entre as outras situações. Dentro do carro eu tenho um galão para gasolina, eu tenho algumas cordas, né? Cordas pequenas para poder amarrar algo, tem umas cordas maiores que aguenta aí um tanque mais forte. Dentro do carro eu tenho uma maleta, dentro dessa maleta tem uma muda de roupa, tenho machado, eu tenho uma bombinha de preencher pneu. Então, se algo acontecer no meio do caminho, furou o pneu, eu consigo lá trocar o pneu. Se o pneu estiver murchando, eu consigo encher, calibrar ele de novo. Eu consigo ter coisas para que eu não fique naquele local muito tempo, entendeu? Então, esse seria um dos modos de preparação, tá? Como eu disse, eu tenho aí o que eu trago sempre comigo, um pouco de corda, tá? Para fazer a amarração. Deixa eu ver aqui deixa eu pegar aqui. Ah, uma coisa bacana. Tem manta de alumínio, né? Caso você pegue uma chuva muito forte, caso você precise fazer aí um abrigo temporário ou esteja muito frio, isso aqui resolve, né? Você não precisa de roupas, aquele monte de roupa para ficar dentro do carro. Isso daqui você consegue esquentar uma pessoa sem problema algum, né? Isso aqui é utilizado em primeiros socorros, tá? E não tem validade. Tem, para vocês terem uma noção, tem 2,10 metros por 1,40, consegue aí cobrir um bom espaço. Isso aqui é interessante. Vamos colocar aqui, vou mostrando para vocês. É uma lanterna, né? Essa lanterna aqui, ela tem um ímã, então consigo. Deixa eu ver. Essa aqui é alumínio. Ele consegue ficar grudado no ferro. Eu consigo fazer a parte de lanterna. Eu consigo fazer com que esse daqui também eu consiga usar. Deixa eu pôr aqui de uma maneira aqui, ó. Com as mãos livres, eu consigo andar, né, com a lanterna na minha no, colado ao corpo. Então, uma lanterninha simples. Dentro, essa lanterna normalmente ela tem aqui pilhas e eu tenho reservas de pilhas. Então, caso acabar uma, vou ter outra. Então, vai durar muito mais tempo. Vamos dizer que se eu, fique utilizando isso aqui por 2, 3 horas, acabou a pilha, eu consigo repor para 2, 3 horas a mais. Então, eu consigo ficar aí 4 a 5 horas de uso contínuo, né, da luz. O que mais? Ah, alimentação. Sem ser aquela necessidade de comer com a mão, tentar fazer algo diferenciado, pegar uma colher de plástico. Não. Eu tenho aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, né? Estão conseguindo ver? Aqui, um garfo, uma colher e uma faca num kitzinho. Então, um kit aí que eu de sobrevivência. Eu consigo aí, aqui ó, trabalhar numa boa, sem passar perrengue, né? Consigo cortar aí algo, consigo ter um equipamento que me supra aí a necessidade de me alimentar, sem me tornar um homem das cavernas, né? Aqui, que mais?
Uma boa lâmina. Oi, Marcelo. Opa! Se tu quiseres, se você quiser mostrar tudo de novo, porque agora eu ampliei a tela, você pode ficar à vontade, viu? Não tem problema. Ah, ok. Bom, pessoal, ó. Então, ó, a lanterna, manta de alumínio, né? É, utilizado em resgate, cordas. Isso são tudo coisas que fica dentro do kit EDC, Everyday Care. Você tem de uso pessoal, você tem para uso dentro do, no escritório, você tem para dentro do seu carro, dentro da sua casa. Você vai sempre deixando equipamentos que possam utilizar, que vai te ajudar caso aconteça algo, tá? Lâmina, canivete, defesa pessoal, cortar uma laranja, abrir uma caixa para um boxe, uma caneta tática, né? Essa daqui já me acompanha há bastante tempo, pode ser usada para defesa pessoal, tá? Lembrando, não é só comprar ela, tá? Você vai ter que saber utilizar. Isso quer dizer que vai te implicar algumas horas de treino, tentar entender, ir num professor de defesa pessoal e perguntar como que eu uso isso aqui e fazer uns treinos, tá? Porque não é só ter, você precisa saber manusear isso, tá? Outra coisa, essa caneta aqui, ela tem uma ponta de tungstênio, então vidros, principalmente de carro, se houver algum acidente, qualquer coisa nesse sentido, você consegue abrir, tá? Você consegue quebrar esses vidros, tá? É isso. Então, como eu gosto de redundância, nós temos mais um canivete, esse aqui da Gerber. É muito bonito, não sei se vocês estão vendo, eu gosto desse tipo de canivete. Então, já são aqui, ó, dois canivetes, caso aconteça alguma coisa com um, tem o outro. E eu vou mostrar mais redundância ainda para vocês, tá? Lembro que eu comentei com vocês de ferramentas, né? Você tem aí, como está mostrando aí no vídeo, né? Que eu mostrei para vocês, vários tipos de equipamentos. Armamento, faca, multiferramentas, caixa de ferramentas, barracas, rede de dormir, bússola, lanterna, são itens interessantes que nós, preparadores e sobrevivencialistas, sempre temos, né? Num kit fogo, num kit de purificação de água, num kit de uso pessoal. Esse daqui é uma multifuncional, tá? Essa multifuncional aqui, eu consigo ter um alicate, né? É um alicate de bico. Aí dentro desse eu tenho uma lâmina, uma agulha, uma outra lâmina mais filetadeira, abridor de latas, aqui uma pinça, tá conseguindo ver aqui? Aqui, ó, uma pinça. Do outro lado também eu tenho aqui, esse aqui é muito bacana, que agrega juntamente esse daqui, ó. Esse aqui é importante, porque ele funciona com essa caixinha aqui. Essa caixinha aqui, eu consigo abrir qualquer parafuso com ela, né? Eu simplesmente pego essa haste aqui, conecto aqui e verifico qual que é o número da chave de fenda e tem uma chave de fenda com o número que eu precisar. Aqui tem normalmente Estrela, Philips, a maioria dos parafusos, né? E aí eu consigo aí resolver alguns problemas relacionados a esse tipo de situação. Deixa eu tirar aqui. Ah, depois eu tiro. Então, essas são algumas coisas que a gente acaba carregando, né? E se você achar que pesa muita coisa, não pesa, porque a gente deixa distribuído.
Eu normalmente ando comigo celular, carteira, caneta tática, uma lâmina. Esse daqui também é uma outra lâmina, né? Esse daqui é uma dog tag. E tem uma pequena lâmina nela aqui. Dá para ver aqui? Aí, ó. Então, passa desapercebido no primeiro momento e você consegue ter uma lâmina para poder fazer algo. Cortar uma laranja, ok? Eu gosto muito de comer maçã e laranja. E eu acredito que vocês também, né? Então, uma lâmina ajuda pra caramba. Lembrando mais ainda, eu tenho um carro, né? E dentro dessa chave do molho do carro, eu tenho uma outra chavinha e que se transforma também numa lâmina. Gosto de lâmina, certo? O que vocês acham? Vamos finalizar com algumas coisas, tá? Uma das questões, né, que a gente sempre levanta, que são alguns kits que a gente utiliza, que o pessoal fala assim, ah, leva um kit de pesca, leva uma coisa, mas... Ah, mas eu não estou no local, eu moro numa cidade que não tem pesca. Mas se acontecer algo e você precisar migrar de um ponto A para um ponto B e nesse caminho ou nesse local tiver um local para você fazer uma pesca, lógico que você vai ter que saber pescar. Ok? Então, se você nunca pescou, vai no pesqueiro, vê lá como funciona, como que o peixe funciona com uma isca. Qual o tipo de peixe que tem? É sempre interessante você praticar o conhecimento. Lembra que eu coloquei lá para vocês? Conhecimento, inteligência, saber, né, operar algumas situações. Então, aqui dentro da minha carteira, aqui, ó, minha carteira, eu tenho um kitzinho de pesca. Ah, mas eu vou, nunca usei. Olha, não usei esse daqui, mas possivelmente se eu for para algum outro lugar e precisar, eu sei usar, né? E não vou ficar perdendo tempo em criar algo de um galho. Eu já tenho isso na minha mão, né? Então é muito mais fácil de utilizar. Além disso, dentro da minha carteira aqui, ó, minha carteira, ó. Tem um outro kitzinho para fazer abertura, medição, corte, né? Esse aqui é um cartãozinho aqui que você consegue cortar o cinto, fazer algumas atividades com esse cartão aqui. E caso seja parado com alguma coisa e peguem isso ou eu perca, que é a minha lâmina para cortar maçã, eu consigo ter algo também para isso. Aqui, ó. Ó, tô tirando aqui dentro. Um cartãozinho contém uma lâmina. Então, aí, aqui, ó. Vou abrir aqui. Aqui, ó. E eu não vou ficar passando vontade de comer aquela maçã deliciosa, entendeu? Se vocês estão entendendo o modo irônico, né? Você consegue fazer não só uma pequena defesa, você consegue se sobrepor de uma maneira mínima de alguma situação, ok? Então, aqui, ó, guardei. Olha lá, um cartãozinho. Isso aqui está dentro da minha carteira. Tenho filhos, normalmente filhos ficam com febre, nós mesmos muitas vezes ficamos. Eu tenho isso aqui que me acompanha há muitos anos. É um cartão que tem. Ele mede temperatura, né? Lembrando que, como tem filhos, você já se prepara para outras situações, você prepara aí mais ferramentas para suprir aquela vida, né? Aquela pessoa.
Então você pode aí ter um kit, dentro do seu kit de primeiros socorros, termômetros, alguns tipos de remédio, vitaminas e assim por diante, tá? Então, aqui ó, um cartãozinho que consigo, é só encostar no corpo e ele já passa a temperatura. Você tem aí smartwatch, smarts, né, de relógio, que fazem essa função também, que é interessante. E é isso. É o que eu tinha para mostrar para vocês, né, de falar do que o possível apocalipse, né, o que, como sobreviver no apocalipse. Mostrei para vocês aí que temos vários tipos de apocalipse, né, desde aí de uma mudança de uma cultura, né, e até mesmo de eventos pequenos e grandes que podem ocorrer. Se a gente conseguir sobreviver naquele primeiro momento, né, então nós temos aí ferramentas que podem manter a gente no dia a dia. Se você for assaltado, você consegue ter aí condições de ter um dinheiro guardado em outro lugar. Nunca andar, né, uma dica, né, algumas dicas aqui, nunca andar com o grosso do dinheiro num único lugar, distribuir entre os bolsos, então você já consegue prever algumas coisas, então você não fica pego desprevenido, ok? Então é isso, eu acho que deu aí quase uns 50 minutos de fala, eu acho que falei bastante. Sérgio, estou aberto aí às perguntas aí. Ok, beleza. Você não tem mais nada para exibir aqui no PowerPoint, né? Tá tranquilo. Não, pode fechar. Eu vou retirar aqui, peraí. Não, pode deixar. Eu só perguntei, tranquilo. Ah, tá, Ô, ok. Elvis, desculpa aí que a minha voz tá indo embora, desculpa. É porque eu sou palmeirense, hoje o Palmeiras foi campeão da Libertadores. Vocês não têm ideia de quanto eu gritei aqui, né? E quanto eu chorei também. Então, desculpa aí, pessoal. Minha voz está indo embora, mas aguenta aí. E aí, quem é palmeirense aí? Tá feliz? Estão todo mundo feliz? Minha voz está indo embora. Puta que pariu, logo agora. Então, essa parte aí, ô Marcelo, do cartão, né? Que ele vê a temperatura do seu corpo. Isso daí é sensacional, cara. Eu acho sensacional. Só que É, assim. isso aqui foi algo de muito tempo atrás, eu não consigo encontrar mais. É, já até verifiquei, né? Porque, vamos supor, os relógios smart, eles conseguem suprir isso. Só que, vamos lá, acabou a bateria do seu smart. E aí? A gente sempre precisa ter, como que a gente fala na parte de tecnologia, um backup, né? Sempre ter uma redundância. Então, você tem uma redundância tecnológica e pode ter uma redundância analógica, né? Você sempre vai ter, você pode ter não só esse tipo de cartão, mas você ter um termômetro digital, um termômetro de mercúrio, que apesar de o pessoal pararem, né, de oferecer, ainda é vendido, né? Ainda tem para se comprar. Então você consegue ter várias coisas para suprir aquela uma necessidade, né? Então esse cartãozinho aqui é show de bola. Isso aqui é show de bola. Aí É, foi até aqui legal. tudo, ó, tá tudo dentro da minha carteira, né? E não pesa nada. E foi até sensacional você ter explicado isso, porque assim, porque assim, da forma que você explicou, ficou bem assim, né, bacana, ficou bem legal. Acho que ninguém vai ter alguma dúvida. Por quê? Porque você fazendo um tipo de live dessa, né? Mostrando esse cartão, né? Principalmente se for live de grupo evangélico, né? Fica difícil. Porque tudo eles veem como marca da besta. Ó, isso daí é marca da besta. Ó, ele colocou na testa, né? Eles têm esse pensamento meio satanista, né? É, não, Mas, é, pô. pode pôr qualquer parte do corpo, mas normalmente você coloca na testa, né? Não tem jeito. É, É então. um produto que ele, de acordo com a temperatura, ele vai aumentando, né? Sim, é sensacional. Daquela última live lá que a gente fez no meu canal, você ainda tem aquele
queria, não sei se você ainda tem aí, se está fácil para você. Aquele kit. Pega um pouquinho, pega um pouquinho. Tá. Palmeirense passando aqui, ó. Olha lá. Ah. A comemoração aí, ó. Olha lá. Maravilha, maravilha. Hoje América é verde. É verdade. Então pode repetir. Outra. Aí a última live, lembra da última live que a gente fez lá no meu canal? Você mostrou lá um kit minúsculo de pesca. Eu achei bem interessante, porque naquele estojinho você mostrou que tinha várias coisas ali que dava para a pessoa se resolver. Então eu gostaria de saber se está fácil aí, se você poderia mostrar aí. Não, eu não trouxe ele. Mas eu tenho um outro aqui, ó. Que aquele outro era mais preparado, ele tinha isca, tinha mais coisas. Mas esse é o básico desse daqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui, uma lança, né, uma ponta para fazer uma flecha, um garfinho para você poder fazer também algo, aquelas boinhas, tá vendo? Aqui, ó, deixa eu... Ó. Isso aqui tem uma certa resistência, lógico, é um quebra-galho, certo? Mas você vai conseguir pegar, pescar, tá? Mas é o que eu sempre falo para você, que nem normalmente quando eu compro algo assim, eu sempre compro 2 a 3, porque um é para fazer teste, para ver se realmente funciona. Outro é para deixar ele, que nem esse daqui, tá inteiro, ó. E eu não sou um cara muito fã de pescar, tá, gente? Eu gosto mais é de fazer manejo, tá? Mas eu lembro disso daí. Eu lembro disso daí. Que você mesmo falou que foi quem gostava era o seu pai, né? Meio que ele te ensinou um pouquinho, foi uma coisa assim. É, exatamente. Né? Então, assim, eu uso, né? Eu tenho um outro kit de pesca que é um pouquinho mais completo, que tem linha, eu tenho uma varinha retrátil, eu consigo aí fazer algo, mas tá guardado, tá lá em casa, dentro dos outros kits que eu tenho, preparado para esse tipo de situação. Mas esse daqui também sube a mesma coisa, tá? É isso, caneta, tudo depende daquilo que você precisa. Você vai trabalhar com defesa pessoal, uma lâmina, uma caneta tática, um bastão, algo desse gênero. Você já está se preparando para a defesa pessoal. E você vai aumentando, né, esse círculo com esses equipamentos, né? De maneira que, se isso acontecer algo, você consiga aí fazer uma assistência, né, para poder sair dessa tensão momentânea. É isso. Beleza. Agradecendo aqui os camaradas que participaram aqui do da enquete aqui, já tem 20 votos. Muito obrigado. O pessoal que deixou o like aqui já tem 28 likes. Bem bacana. Né? Aí, antes da gente partir aqui pro chat, eu vou fazer mais duas perguntas aqui, né? Porque senão minha voz vai acabar de vez. Então, deixa eu aproveitar aqui. A primeira pergunta é: você ainda tem aquele isqueiro que você mostrou da última live lá, que além de isqueiro, ele era lanterna, ainda era mais alguma coisa lá que você tirava um fiozinho dele, não sei para que era. Tenho. Era um isqueiro preto, se não pela memória. Tenho. Eu não trouxe ele, tá? Eu não trouxe ele. Não, ele não tá no meu kit hoje. Eu tô com outro isqueiro. Até onde vê se onde tá. Deixa eu ver aqui. Bom, eu não sei onde está, eu nem peguei ele, mas um preparador, ele sempre tem isqueiro, tá? Um fósforo para fazer um kit fogo, pederneira, então sempre você tem aí o backup, né? Algo relativamente que pode ser utilizado novo e algo para fazer uma isca, para fazer um fogo aí de uma maneira rápida, né? Então eu tenho, mas não está aqui, até esqueci onde está. Vou ter que procurar. Mas eu normalmente tenho sim, tá? Eu tenho ainda aquele isqueirinho. Ele ganhou até vários outros amigos.
Agora a última pergunta para a gente já ir para o chat. Desse seu trabalho aí, né, que você faz, né, você tem o seu trabalho no YouTube e também no Instagram, né? Você está aproveitando todo esse conhecimento e está fazendo algumas palestras ou não? Não, por enquanto Viajando não, para vários porque. lugares para passar um pouquinho do tempo livre Não, para. não, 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 porque para mim é muito corrido, né? Eu tenho algumas, sempre eu trabalho com algumas prioridades, né? A minha prioridade primeiro é Deus, depois minha família, trabalho e amigos. Infelizmente eu trabalho nesse esquema, né? Então tudo segue um padrão para poder eu dar atenção a todos, né? Então, não consigo ainda, dentro da minha agenda, fazer esse tipo de palestra. E eu acho que eu gosto bastante disso, eu acho que é interessante a gente divulgar, porque isso abre a mente da gente, né? Porque é um modo de vida também, né? Você começa a ficar mais consciente das coisas que estão ao seu redor. Você já começa a prestar atenção nas pessoas, de ver como que elas estão. Saindo da realidade. Elas não estão mais prestando atenção. Ah, o sinal abriu, mas espera aí, tá vindo um carro em alta direção, em alta velocidade, e a pessoa, nem olha, fica colada aqui no celular e não larga, né? Você precisa ter noções de segurança, evitar, né? Evitar dar mole, né, para as coisas ruins, né? Isso. Não, tranquilo. Então vamos partir aqui para o chat, né? Tem essa aqui do Juliano. Essa daqui tá desde ontem. Tá desde ontem. Ele colocou top aí e depois colocou emoji, né? Bacana, agradeço aí. A Nariman que faz parte aqui da moderação aqui. Muito obrigado, Nariman. Nariman, eu preciso conversar com você depois, né? Eu depois na descrição aí dessa live tem meu WhatsApp. Tenta me procurar lá, porque eu vi que você é bem rede pilada. Eu quero conversar contigo aí para mais para frente marcar uma live aqui com você e com o pessoal aqui, né? Com os inscritos, né? O pessoal que participa do canal, tá bom? Então aí você me procura lá. Aqui, Nariman, papapá. A Light Poderosa, show, né? Em respeito da live. Deixa eu ver. A Light Poderosa, já deixando minha pergunta. É possível confiar nesses YouTubers que se dizem experts sobre sobrevivencialismo, mas que não postam nada no meio do mato? Olha, Boa pergunta. é uma boa pergunta. Sim, eu acho que você, a mesma coisa quando você pega um livro, né? Você faz uma avaliação se tem coisas boas ou ruins daquilo que está passando, né? Mas é aquele tal negócio. A pessoa às vezes levantou um tópico, mas ele passa algum tipo de contexto. Mas depende de você se aprofundar em alguns assuntos, né? Eu, que nem no meu caso aqui, eu entrei de férias, não consegui ir para o mato. Não consegui ir para o mato. Tava fazendo tanta coisa. Na hora que eu ia para o mato, eu não vou sozinho, né? Eu tenho um grupo que vai fazer as coisas junto comigo, que a gente vai fazer as coisas junto, para fazer manejo também. Não conseguimos ir. E já estou entrando em trabalho, já retorno para o trabalho na outra semana. Então, assim, se não conseguir fazer nada agora, é só quando tiver folga. Mas é o que eu falo, o que que a pessoa está ensinando? É aproveitado? Você consegue? Uma das coisas que eu fico com muita raiva, né? Principalmente no em alguns meios religiosos. Você tem uma pessoa que está falando alguma coisa, às vezes ele está falando coisas interessantes, mas ele não está se aprofundando. Cabe a gente se aprofundar, né? O que que eu preciso fazer para o meio do mato? Eu preciso ter uma barraca, eu preciso saber fazer dois ou três tipos de cobertura, eu preciso ter uma noção, né, de fazer fogo,
de purificar a minha água? O que, que eu posso levar para purificar a minha água? Ou eu vou levar a minha água da onde eu estou? Então, é esse tipo de perguntas que a gente tem que fazer também para não ficar dependendo das pessoas, né? Aqui no meu canal, eu passo dicas, né? Eu passo dicas. Olha, eu acho que é interessante isso daqui. Cabe a você saber se vai querer administrar ou dar ouvidos ou não, né? Então, é isso. Eu acho que tudo é válido, contanto que você corra atrás e veja se é válido para você dar continuidade no seu estudo ou não. Sim, que eu acho que essa pergunta que ela fez, eu acho que deve ser a respeito sobre esses youtubers aí, que são meio catastrofistas, né, que falam que tudo é iluminado, que é tudo é maçom, e tudo que acontece, você já deve fugir para o meio do mato, né? E a gente vê... Corra para o mato. Fuja do mato, só que aí você foge do mato, ele não sabe mais explicar o que você tem que fazer. Como depois, que você, né, vai sobreviver no mato, né? Então, a maioria dessas pessoas, até desses religiosos, eles só ficam na primeira camada. A primeira camada é o quê? Sempre. Fuja para as montanhas, vamos para o meio do mato. Aí, Mas não te ensina a fazer mais nada. Para a segunda camada, né? Exatamente. Então, uma coisa interessante de confiar ou não, né? Depende. Eu não. Às vezes uma pessoa pode falar de um monte de coisa e às vezes não está falando certo. Eu acho que interessante assim a gente correr o nosso conhecimento. O que eu mostrei para vocês? O preparador, ele tem conhecimento. Ele corre atrás do conhecimento. Então, buscar uma escola que faça um sobrevivencialismo, passar uma imersão de 2-3 dias dentro do mato. Você vai aprender aí técnicas básicas de construção de abrigo, fazer o fogo, né? O fogo primitivo, aquele com um pauzinho, ou você pega aí o próprio isqueiro, saiba montar ali, tendo o seu kit, né? A pessoa vai te ensinar a fazer isso, né? Então, se a pessoa que está mostrando coisas na internet, você vai saber também se aquela pessoa está sendo verdadeira ou não. E pode até confrontar: ah, mas eu fiz um curso com fulano de tal e o que você está falando não tá batendo, né? E você já se desinscreve do canal da pessoa. Exato, verdade. Ou que nem eu falo isso propriamente também. Eu tenho um canal no YouTube, né? No entanto, quero lá que eu tô convido vocês aí que estão nessa live aí, façam uma visita lá no canal, comente, vejam se vocês gostam do conteúdo e comente. Essa é a importância, vocês terem aí a capacidade de pensar, não é porque fulano de tal tá falando que é assim. Tenta, faz isso daí. Se põe à prova, né? Mas lógico, um ambiente controlado. Não vai fazer, eu sou o Rambo, eu vi, vou no meio do mato. Não, você vai morrer se você for no meio do mato sozinho. Tá? Sem um planejamento, né? Eu vou pro meio do mato, eu levo minha mochila, eu levo comida, eu levo uma garrafa d'água, meu cantil, o fogareiro. Eu levo o meu poncho, a minha barraca. Eu tenho um conjunto de ferramentas que vão me suprir o meu conforto enquanto estiver ali naquele local, né? Então, assim, é importante você ter isso. Se você for pensar no modo preparador, você já é para ter esse tipo de equipamento para uso, né? E outra, é um hobby que você vai gostar. Você vai começar a pensar no futuro, mas você vai ver a diferença de acordar de manhã perto de uma lagoa, você vê o clima, o sol nascer, você vê que é diferente, o cheiro do mato, isso daí e vicia. Você não vai querer mais parar de fazer isso. É bacana. Então, vamos aqui, voltando aqui no chat. Tiago Rodrigo Homem,
O gato já está virando em zumbis, não raciocina mais. Eu concordo com você, o Thiago Rodrigo Homem. Principalmente se for a respeito de rede social, realmente está bem por aí mesmo, tá complicado. Mas lembrando, né, tem dois gados, né? Tem um lado de um lado e do outro, então... A gente tem que sair a parte desse. Aí é que tá. Tem o gado e tem um gado que chama os outros de gado. Exatamente. E o pessoal não percebe isso. Vamos lá, Light Poderosa. Então podemos continuar vivendo dentro dos grandes centros? Sim, você pode viver dentro dos grandes centros, você pode ter um plano de saída, um plano de para centro sair dos centros urbanos, tá? Eu tenho planejamento de mais para frente ter um, quem sabe aí eu mostro isso no canal mais para frente, uma chácara, um sítio, algo nesse sentido, de 60 a 140 quilômetros de distância da onde eu tenho minha morada hoje. Como eu trabalho no intuito de preparação, a minha casa praticamente ela é o mesmo princípio militar. É uma fortaleza, né? E eu só vou sair dali na hora que não tiver mais condições de proteger aquele ambiente e eu parto para o pano preto. Tá? Mas você tem uma noção do que você se você tiver já condições de ir, né, para as áreas circundantes, sair dos centros urbanos, eu não vejo nenhum problema de você fazer isso. Né? Tem gente que não tem condições. Eu vou falar para uma pessoa, você tem que sair agora. Você vai matar a pessoa. Tudo tem que ser planejado. Tudo tem que ser planejado. É uma lista em que você fica dando check. Eu já fiz isso, tenho isso, check. E agora? O próximo passo é isso aqui. Então vou aprender, check. E aí vai indo. Se nada acontecer, você não viveu uma vida medíocre, tá? Porque você ganhou muitos conhecimentos, muitas habilidades, você vai ter muita história para contar, com certeza vai ter uma atividade física muito melhor do que as outras pessoas, vai estar mais consciente da sua realidade, tá? E você vai ver que você não vai ter mais paciência de conversar com pessoas sobre BBB, tá? Essa é uma grande verdade. Tá? Você vai falar assim, quando uma pessoa começar a comentar disso, você já sabe... Essa pessoa, não vou dar ouvidos para ela. E vai para o outro lado. Tá? É verdade. Então, vamos aqui, voltando ao chat. Thiago Rodrigo Homem, acredito que, como numa guerra, você precisa ter uma equipe pequena, porém com habilidades distintas e importantes. Como exemplo, um médico, um habilidoso em construção e etc. Sim. No quesito preparação, no que eu comentei sobre comunidade, é impossível você ser hábil em todas as habilidades, que você cai no princípio de Peter, se eu não me engano, não sei se é o princípio de Peter, em que você se torna hábil naquela área que você está, e quando você é promovido, você se torna de novo um mero aprendiz, porque você subiu de nível, né, de hierarquia, e você não sabe como funciona aquele serviço, né? Então, uma comunidade vai suprir. Você, às vezes, uma pessoa é bom em defesa, ataque, mas não sabe fazer outra coisa. Então, você já coloca, você tem dentro da comunidade pessoas que possam fazer isso, né? Antigamente era assim, né? Você tinha o médico da família, você tinha o médico daquela comunidade, né, em que todo mundo confiava. Então, curandeiro você... também, né? Exatamente. Entendeu? Você pode ter o conhecimento de fazer um primeiro socorro,
de estancar pequenos ferimentos, mas eu não me eu tenho esse conhecimento, mas se houver algum tipo de acidente, a minha primeira ação ligar para a ambulância, tentar fazer uma verificação no ambiente, fazer a sinalização, mas não tocar, né? Porque nós temos leis que orienta sobre isso, né? Então, não querer dar uma de Rambo e virar o cara, puxar o cara, a gente não tem uma noção geral daquilo que está ocorrendo, mas a gente pode dar um pré-atendimento ali, né? Verificar se a pessoa está consciente. Ó, o cara está consciente, eu ligo para a ambulância, ó, o cara está consciente, mas teve um acidente em tal lugar, eu já fiz uma sinalização básica, precisa que faça alguma coisa, ó, o cara está vomitando, sabe? Ó, eu tenho um curso, precisa que faça algo, com autorização de outras pessoas, tá entendendo? Não ser um super-herói. Agora, numa situação em que você está num mundo caótico, está num mundo que não tem mais lei, alguém feriu do seu lado, você vai tomar a ação que você precisa fazer para que aquela pessoa se mantenha viva ou você consiga equacionar um problema, né? São situações distintas, né? O que a gente não pode ter é pessoas soberbas, né? E nem que se achem um super-homem, para evitar problema desnecessário, justamente hoje com a justiça. Às vezes você vai ajudar uma pessoa que sofreu um acidente de automobilístico, você puxou a pessoa, quebrou a coluna dela, e aí? Então, não pode ser recruta. Claro. Tem diferença, né? Tem o recruta, que quando ele está entrando no meio militar, ele está entendendo como funciona, ele faz muitas coisas erradas, e você já tem um soldado que já entende como funciona toda aquela organização. Você tem que ser soldado, você tem que entender como funciona e o que você consegue fazer. Isso exige muito preparo e inteligência, tá? Para poder saber atuar nessas situações. Eu tenho uma curiosidade. A condição física é importante também? É diferencial, tipo, da pessoa ser gorda ou magra nessas situações extremas aí? Faz algum diferencial ou não? Isso. Faz. Eu, no meu caso, hoje eu estou um pouco obeso, tá? Eu estou acima do meu peso, tá? Mas eu consigo correr. Eu consigo correr, consigo levantar peso, né? Eu faço aí, eu tenho uma estrutura em que eu consiga fazer algumas atividades. O ideal é você ter saúde, né? Para poder executar essas atividades. Se você for fazer algo e for muito magro, você não vai conseguir fazer nada. Se você pegar uma mochila com 10 quilos, andar 40 minutos, você morreu, né? Você tem que ter você tem que primar por ter uma capacidade física. Ah, eu vou andar agora com alguns equipamentos. Ah, mas você não consegue nem abrir ele, você precisa ter habilidade para fazer isso. Então, você vai precisar ter destreza, tá? Como é o caso de um saque rápido, de arma, você tem que treinar, você tem que fazer aquilo constantemente. Ah, eu vou puxar aqui o canivete, eu vou fazer algo. Ah, eu vou fazer um nó. Você vai ter que aprender a fazer um nó várias vezes para poder fazer, executar ele direito. E tem um nó de puxar, tem um nó de empurrar, tem o nó de todos os tipos para você executar alguma ação. Pelo menos dois, três, você tem que saber. Tá no sangue, né? Tá. Então, voltando aqui no chat. A Light Poderosa, não se usa armas de fogo? Tem alguma por aí? Olha, já. Ó, deixa eu colocar aqui. Coloca o meu último slide. Tem meus brinquedinhos aí, tá? Mas eu não trouxe nada aqui comigo. E principalmente também porque o YouTube tá um nojo, tá? Aí, ó. Tem uns brinquedinhos aqui, ó. A preparação, tá? O homem, a preparação, ela condiz com armamento, ok? Então, você vai aí ter que aprender a fazer um CAC, um CR, para poder tirar o seu armamento.
Quem tiver dúvidas aí, quiser entrar em contato, eu conheço pessoas que executam um trabalho dignamente e aqui da região de São Paulo, tá? E que pode ajudar com isso. Ano que vem eu vou estar fazendo meu IAT, né, que é o instrutor de armamento de tiro, para poder dar um outro salto para outras coisas que eu quero fazer. Então tenho aí que estar com meu físico um pouco mais adequado para um treinamento mais pesado, tá? Então, assim, tudo que você vai fazer não é simplesmente, ah, eu quero fazer isso agora. Não dá. Não é, a gente não está no mundo zumbi e que não tem mais governo e você achou um revólver ali, né? E no primeiro momento você vai consegue atirar todas as cinco munições, os cinco projéteis diretos no zumbi. Não vai acontecer isso, tá? Você vai errar todas e você vai ser morto pelo zumbi, porque você precisa ter um treinamento correto para saber segurar uma arma. Então é isso, sim. É light poderosa, se usa armamento de fogo. E normalmente quem fala que não gosta de armamentos, né? Tem muito sobrevivencialista, tem muito preparador que torce um pouco o nariz e que faz aí a sua preparação baseada em armazenamento de grãos e alimentos. Possivelmente, se acontecesse algo, ele vai ser o fornecedor, porque alguém armado vai ir lá pegar o dele. Assim sempre foi na vida, na história da humanidade. Aquele que tem arma faz a diferença, Então você precisa ter sim uma arma de fogo, tá? É, como eu falei, não tenho aqui nenhuma para mostrar. Ok. Então, só lembrando aí, camaradas, que nem eu vi muitas pessoas revoltadas lá com o Bear Grylls, só que o Bear Grylls ali, vocês têm que entender, camaradas, que o que ele faz ali não é real, ali é entretenimento. Ali ele está Sim, ensinando o que você tem que pessoal, fazer. Ele está exatamente, ensinando o que você tem que fazer. tem muita coisa e eu tiro por base a minha experiência no YouTube, tá? Tem muita coisa que você quer falar sobre algum assunto, você acaba criando uma situação para poder falar daquele assunto, né? Não que ele não Exato. possa ocorrer, né? Mas você muitas vezes você precisa levantar a bola para poder falar daquele assunto, tá? Então é isso, né? É, muita coisa ali é fabricada. Ele fala, até eu acho que depois que teve um problemas judiciais, eles começaram a colocar aquelas telas de aviso, né? Não faça isso aqui foi um ambiente controlado, que não sei o quê. Porque, olha, você vai descer de corda. Você pode descer sem mosquetão, tem técnicas para isso. Mas você já vai ter passado por isso antes, tá? Pelo amor de Deus, não vai tentar fazer algo sem nunca fazer antes, sem nunca ter um instrutor antes, né? Ou fazer uma corda de cipó, ou bater uma certo tipo de casca de árvore para fazer uma corda e depois se amarrar nela. Não faça isso. Não faça isso. Tá? Já, mas Você precisa ter inteligência, saber que. Mas lembre-se, tudo que eu falo tem um contexto. Numa visão normal e numa visão mundo pegando fogo. Não tem o que fazer, você vai tentar fazer alguma coisa. Mas o principal. A sua primeira. Como que eu posso dizer? A sua primeira prioridade é a sua vida. E a segunda prioridade é a vida de quem está seguindo você. Tá? Então é exato. uma grande responsabilidade. Então, assim, camaradas, não fiquem revoltados aí com o Bear Grylls, porque ele só está mostrando ali o É o que tem que trabalho fazer. deles, né? É o Porque trabalho deles. se ele mostrar a real, talvez ele corra até o risco ali de se acidentar e morrer, então não vai saber mais nada, porque ele vai estar morto, né? É outra. É, eu convido a todos aí para me acompanhar lá no Instagram. Eu posto muitas coisas lá no Instagram, principalmente nos stories. E o YouTube só me bloqueia, cara. Só me bloqueia. Eu posto uma lâmina e ele, ó, esse vídeo não está sendo apto para mostrar para as crianças.
mostrar para a plataforma. É, eu mostro a minha dia de treinamento, eu atirando lá com os meus brinquedos de adulto, e o YouTube bloqueia. Então, tem coisas que já não dá para ficar mostrando. E outra, eu, como preparador, eu estou me expondo também, né? Então, eu não posso ficar mostrando 100% das coisas que eu tenho, né? Então, é uma autopreservação, apesar que já estou fazendo errado, né? Mas eu estou fazendo pensando em ajudar, né? Em dar dicas, né? De abrir a cabeça das pessoas, de entender, ó, o mundo está mudando, como sempre mudou, né? Claro. Então, vamos voltando aqui no chat. O Thiago aqui de novo. Com certeza tende a adquirir uma arma de fogo. O Thiago aqui, dê preferências de calibres mais comuns, pois são mais fáceis de encontrar. Quer responder? Opções de calibre? Ele pediu para você dê preferências de calibres mais comuns, pois são mais fáceis de encontrar. O que você vai encontrar mais barato, 22, você vai ter um custo-benefício para... Se você estiver iniciando no mundo do tiro, compre um rifle 22, você vai ter aí uma experiência bacana, mata também, tá? Lógico que não tem um poder muito forte, mas imagine que você está entrando no primeiro ano e você vai aprender a fazer visada, você vai aprender a manusear um equipamento, e aí você vai crescendo de níveis, tá? E uma 22, você consegue fazer aí bastante estrago. Nessa parte de aprendizado, que vai gastar muita munição e o custo vai ser pouco. Você pode utilizar uma 380, uma 9mm, 357, que já seria aí, dá até para fazer caça, que é o que eu uso. Tá? São calibres que você consegue com CR, se eu não me engano, CR e o CAC normais. Tá? Entre em contato com o despachante, veja o que você quer. Tem vários modelos daquilo que você necessita. Ah, eu quero para defesa pessoal. Ah, eu quero para fazer alguma coisa voltada a isso, né? Então, uma 12 para defesa residencial, um 357, uma 9mm, tá? Um preço acessível aí para algumas marcas. Eu não gosto, pessoal, é só pesquisar. Não vou falar marcas em si, porque tem de ter gostos e fatores, mas você pode ter 22 para iniciar, você tem uma 38, não é um custo muito caro, você encontra munição até que razoável, 9mm, 380, que o pessoal está deixando um pouco de utilizar em favor da 9mm, 357 também está sendo uma queridinha, o pessoal, que ela tem força, tem potência, né? Então, é isso. Eu acho que para começar, para quem está querendo iniciar aí no mundo do tiro, também é bacana de adquirir isso. Mas lembre-se, vá num stand de tiro, faça o curso, tenha a prova. Quem quiser ver como que é o conceito, né, de uma prova, eu tenho lá no meu canal, siga lá no meu canal, Armamento Tiro, tem ali um curso básico de que é o que o pessoal dá para poder passar a fazer as provas teóricas, tá? Aí você vai ver lá se é aquilo que você quer ou não. Tudo envolve muito conhecimento, muita prática, mas você vai aprender bastante, tá? E você vai fazendo outras amizades. Para quem é solteiro, né? Eu fiz até uma enquete no meu canal, no Instagram. Para quem é solteiro e está procurando um amor, você pegar uma pessoa já que tem um CR, você já sabe que ele tem endereço físico, um fixo, né? Tem emprego fixo, ganha razoavelmente bem, porque arma de fogo no Brasil são extremamente caras. Então, assim, você já deixa aí um monte de coisa
você já consegue aí acertar mais do que errar. Tanto os meninos quanto as meninas, né? Bacana. Estamos aqui votando. Tem armas femininas? Não entendi, perdão. A perguntou aqui lá de Poderosa, tem armas femininas? Olha, hoje o pessoal tá... hoje o pessoal tá... Não sei, você quer arma padrão? De gênero? Por essas coisas? Olha, arma feminina é a mulher. O que equaliza o poder de força para uma mulher é uma lâmina e uma arma de fogo. Tá? Uma 9mm está de bom tamanho. É saber atirar. Tá? Você conseguiu entrar, não só... Depois de um tempo, você vai ficar atirando no alvo. Você vai... Nossa, será que é tudo isso? Você tem outros cursos que te ensinam a fazer outras coisas, tá? A dar um up, né? Mas, nossa, você vai demorar bastante para fazer isso, tá? E numa defesa pessoal, você vai saber também utilizar a arma como defesa. Aonde que você vai utilizar isso? Qual que é existe o último recurso? Outra, você tem a nossa leis, né? Elas são muito chatas, tá? Ela não favorece pessoas de bem aqui nesse país, tá? Então, saiba disso. Você pode ter a posse, mas não tem o porte dela para poder ficar andando para todo lugar. E se você já tem uma arma, você já não vai ficar passeando, tá, com essa arma. Você já vai evitar outras coisas. Então, tudo é um contexto, tá? Arma feminina é a que você achar bonita e conseguir acertar o alvo. Ela vai ser perfeita para você. Então, vamos lá. E que você consiga utilizar ela quando você mais precisar, tá? É isso. Ok. Keina Mendes, muito boa noite. Cheguei atrasada, mas enfim, aqui estou. Ótimo conteúdo. Ótimo conteúdo, viu? Aprendendo muito. Obrigado aí, ô Kênia. Valeu. Obrigado. Obrigado, meu coração. Ana Rimã aqui, muito interessante esse kit. Ah, foi o kit lá que tu mostrou lá no... Ah, tá. Pessoal, quem quiser acessar lá o Instagram, eu sempre coloco conteúdos diferenciados. Essas fotos do último slide aí são fotos que eu faço comentários, eu mostro o dia a dia, né, dos kits, todas as coisas que eu faço lá no Instagram. Então, se quiser acompanhar, fique à vontade. É Águia Caolha. Ok. A Lucinei Bueno aqui, bacana você aqui, Lucinei. Bacana, legal, abraço aí para você também, bacana você aqui. Muito legal. Dora Moraes, boa noite. Boa noite. Narimã, deixa eu ver aqui, Narimã, fugir para o mato, ir para as montanhas, é o que dizem, mas sem preparo seria outra catástrofe? Sim, seria outra catástrofe. Então é importante você pensar em ir, como fazer, tá? Aprender ou como você pode fazer algo, tá? Não é simplesmente peguei a roupa do corpo e tô indo, tá? Tem um preparo para você aprender a sobreviver. Às vezes você pode estar passando do lado de uma planta que é comestível e tá morrendo de fome. Às vezes você pode ver uma planta ou uma espécie de vegetação que você consiga tirar água, tá? Tudo depende também do contexto da região em que você está. Então, isso que é bacana, você vai aprender quais são os tipos de planta, o que você consegue... Nossa, ó, a sua mente, você vai... Para quem gosta de estudar, sair dessa mesmice de ficar assistindo coisas que não tem necessidade, você começa a focar naquilo que o cérebro mais gosta, aprender, né? Eu não tenho ele aqui, mas tem um aplicativo que mostra
quais são as plantas ao seu redor. Então, você tira a foto, você mostra no vídeo e o app ele reconhece e fala qual que é a planta, o que você consegue fazer com ela. É interessante, eu não sei qual que é o nome. Eu estava vendo outro dia, não sei onde, eu não sei se... Se é comestível ou não também, né? Exatamente, eu acho que foi no Júlio Lobo, eu ainda não assisti, mas eu já tinha conhecimento desses aplicativos. Eu tentei instalar um tempo atrás, não consegui. Ele travava demais, mas eu acho que... aí levantou essa bola novamente, eu acho que foi o Júlio Lobo que fez esse... Tem um vídeo dele aí. Depois, dêem uma gulgada e aproveitem, né? Porque ainda a internet ainda tem a possibilidade de vocês adquirirem o conhecimento, tá? Marcelo, aqui na real, aqui, não tem as medo de falar. Eu chego aqui... Né? Fale a real, por favor. Eu chego aqui... Irmãos, fuge para as montanhas. Começou o fim dos tempos. Então, fuja para as montanhas nesse exato momento. Né? Aí eu pego, resolvi com eles também. Eu pego aqui a minha mochilinha, coloco minhas melhores roupas, né? Tiro as minhas melhores selfies, né? Coloco lá meus miojinhos ali para pôr na fogueirinha, né? Pego minhas latinhas de sardinha, né? E pronto, vou para o meio do mato lá. Eu levo o meu maço de Marlboro, né? Levo lá uma caixinha, ou levo lá uma garrafinha de uísque. Beleza, estou no meio do mato. Mas aí você está fugindo? Mas aí você está fugindo ou você vai curtir a noite? Né? Fugindo o pessoal já é assim. Se não tiver selfie, não tiver isso. Não, gente. Eu nem dou atenção para isso. Tem que ter aquela selfie, ó, gente, estou no apocalipse. Aí, gente. Eu nem dou atenção para esse tipo de pessoas, pessoal. Para vocês terem. Mas quanto tempo duraria? Hã? Eu nem avisaria. Quanto tempo duraria uma pessoa? Olha, normalmente a gente faz uma Bob, né? Para situações, no mínimo 72 horas. Tá? Tem empresas que estão fazendo kit de mochilas de emergência, que já vem algumas coisas, como kit de primeiros socorros. Tem um kitzinho que já tem caneta, serrinha, tem algumas coisinhas, mas eu não. Eu acho assim, você tem que saber se você quer esse ritmo, essa vida, né? Então você pode comprar algo barato e aí ver se realmente vale a pena continuar investindo, né? Porque tudo depende, gente. Eu não faria, Olha, para vocês terem noção, eu tenho 4 fontes de informação. Eu vejo a informação do Estadão, eu vejo de outros que são mais confiáveis. Eu sei que o Estadão ele está inverso, então já não dou muita atenção para ele. Mas eu tento saber o que está acontecendo desse lado, né? E vejo outras mídias que são mais confiáveis. Quem são os confiáveis? Tem alguns YouTubers que são ótimas fontes de informação. Mas eu tento ver mídias realmente que são profissionais também. Então, dentro disso, eu fico analisando o que está acontecendo. Eu fico 24 horas nisso? Não. Eu vivo a minha vida, senhores. Ó, não mostrei até agora. Tá? Eu vivo a minha vida. Mas o que eu mostrei para vocês, eu estou em viagem. Né? Tudo que está aqui, que eu mostrei para vocês, são coisas que estão comigo. Então, não estou assim, se acontecer algo, eu consigo me sobrepor à adversidade momentânea daquela situação. É isso. Entendi. Então, mas assim, quanto tempo uma pessoa duraria assim? Opa, travou aqui a imagem dele. Parece que ele não pode falar. Não é possível travar a imagem dele aqui. O áudio dele não está saindo. Parece que ele não pode falar isso daí. Ah, já começou a perseguição aqui no meu canal. Não é possível. Travou aqui, ó. Na hora que eu ia perguntar para ele,
Quanto tempo a pessoa dura assim, travou. Ó. Agora tem que esperar ele voltar aqui, camaradas. Faz assim, ó, Marcelo, tu tá travado ainda, sai do StreamYard e volta. Aí eu vou te adicionar de volta. Porque travou aqui a tua imagem aqui. É, e o teu áudio não tá saindo também. Aí tá vendo? Ah, olha só a conspiração, camarada. Na hora que eu vou fazer a pergunta aí, né? Travou. Eu até lembrei da última live, né? Da conspiração que eu fiz com a Ana Luísa e Cid. Né? Não sei se vocês viram a última live. A Ana Luísa Cid, ela é investigadora do canal The Story Channel. Né? O canal que vocês gostam de assistir, né? E a Simone queria fazer umas perguntas para ela, e sempre quando ela fazia, queria fazer as perguntas, ela travava, né? É uma conspiração, pô, não é possível. Aí, voltou aí, beleza. Ah, voltei, caiu. Foi só mostrar a cerveja? É isso? É. Ou o pessoal acordou que estava mostrando lâminas aqui. Tá vendo, pessoal? É. Não posso mostrar nada. Tem canais na plataforma que andam em ovos, porque não consegue fazer nada, mostrar nada diferente para vocês, tá? Não sei se foi isso que ocorreu, né? Mas vamos aproveitar e falar mal da... Então vamos continuar aqui. Olha, só voltando para o que você falou, eu não sei quanto tempo essa pessoa duraria lá, porque isso daí é passeio para mim, né? Essa pessoa está fazendo passeio e está fazendo algo para chamar atenção e para gerar like. Só isso. Tá? A partir do momento que você consegue ter a consciência situacional das coisas, você consegue já parar de seguir esse tipo de pessoa. Você já consegue saber que o cara está fazendo essas coisas por... Exatamente. Por like, tá? Por like, só isso. Tá? Exatamente. Eu posso falar isso porque... A preparação é algo sério, gente. A preparação é algo sério. Ter uma mochila com equipamentos para poder fazer uma evasão, que contém aí um kit fogo, um kit de purificação, um kit de proteção, uma lanterna, uma lâmina, esse tipo de coisa que pode ficar no carro ou que tenha dentro da cômoda da sua casa. Isso também é pessoal de vocês. Se vocês acreditam que pode acontecer algo, tá? Eu mostrei aí que a gente está cercado o mundo acabar de várias formas, né? Então, assim, é importante. E para onde que você vai no meio do mato? Você tem um plano? Esse que é outra coisa. Qual que é o plano B? Ir para o meio do mato? Invadir uma propriedade privada? Levar um tiro? Qual que é o seu plano B? Pensem nisso. Não é simplesmente pegar uma mochilinha, um uísque e falar, oba, oba, pessoal, estou aqui fazendo um... Sabe? Não é assim. Tá? E leva o seu maço de Lucky Strike, né, para ficar mais... Não, gente, não. Não. Vocês já... Eu acredito que vocês estão com essa live... Com um pouco de conhecimento que vocês vão... Eu tenho certeza que quem está assistindo vai correr atrás. Se vocês já conseguem aí diferenciar pessoas que trabalham sério, né? É isso. Exatamente. Isso daí que tu falou, das pessoas que trabalham sério, isso daí é total verdade, ô Marcelo, né? Porque tinha alguns camaradas que achavam que faziam um trabalho sério, né? Mas a partir do momento que eu vi... Esses mesmos camaradas aí postarem 5, 6, 7, 8 vídeos, até mesmo no mesmo dia, postando sobre morte de Marília Mendonça, só para poder, realavancar, né? Os seus canais. Porra, achei isso aí um puta de um oportunismo. É coisa de filha da puta, entendeu? Sim. Então até me desliguei com esse pessoal aí. Esse pessoal não é sério. Para vocês terem uma noção, eu não não consegui fazer nenhuma monetização. No entanto, eu toda hora o YouTube me bloqueia vídeo, fala, ó, seu vídeo está bloqueado, e não tem nada lá. Não tem nada, é só informação. É só informação, gente. Eu não fico fazendo esse sensacionalismo.
Apesar que eu gosto, que nem, a gente acaba casando as coisas que gosta de fazer para gerar um conteúdo. Tipo, ó, eu vou para o meio do mato fazer um manejo. Eu vou mostrar algumas coisas, outras não dá para mostrar porque eu não estou numa equipe, e se eu não prestar atenção, o javali vem para cima de mim. Então é mostrar, ó, eu estou aqui, é uma coisa que você pode também aprender, você vai conseguir pessoas bacanas. Pô, você vai aumentar pessoas que pensam diferente de você, que pensam até outras coisas, você vai ver um outro tipo de energia, que vai ser diferente de coisa de trabalho, vai ser coisa diferente do ambiente em que a gente vive. É bacana, gente. E você vai estar vivendo. É isso. Ok. Vamos voltando aqui no chat aqui para já ir finalizando. Aqui o Lucinei, na perseguição não iremos passear em definitivo, né? Ah, isso daí é o que a gente comentou lá da. Você comentou também, né? É, o Lucinei aqui, cada um tem o seu momento e chamado. Vendo pelo lado religioso aí, vamos Sim, ver, né? cada um tem. Cada um é a cabeça é a sua sentença. Exatamente. Na Riman, o algoritmo do YouTube penaliza até mesmo por uma simples palavra. Isso daí é quando você estava falando lá das armas, lá, né? Que você falou que não podia Sim. postar. Sim, É, e eu só pô. comentei aqui, né? Eu só comentei É. aqui. Tá? Aí, Eu só comentei aqui. Ítalo Santos, pior que é bem assim. Se é o final do apocalipse, é foda. É embaçado, cara. Ah, o Ítalo aqui, foi quando tu caiu, o algoritmo travou bem na hora, né? Mas aí ele voltou e falou, ainda bem. Tanto que, bem na hora, coincidência, haha. Vamos ver aqui, Canção do Silêncio, app para identificação de plantas, é Plantinet. Ela Ó, deu um legal. ganho. Show de bola. Valeu Plantinet, pela valeu aí, participação. Canção do Silêncio. Obrigado aí. Bacana. É, Canção do Silêncio aqui. Boa noite. De nada. Tenho usado esse app para identificação. Faz um tempinho. É muito bom. Show. Bacana. Vou até anotar aqui, ó. Deixa eu ver o nome aqui. Internet. Plantinet. Ó, camaradas, vou deixar um pouquinho aqui, ó, para quem estiver interessado, ó, vai nesse aplicativo aí, Plantinet, identificação de plantas aí, para você, se quando fugir para o meio do mato, né, você saber qual é a planta comestível ou não, né? Vai sair Ah, e comendo. lembrando, viu? Se você for fugir, dependendo da situação, tente lembrar de baixar alguma coisa offline, tá? Ou já ter algo em PDF, porque pode ser que não tenha aí internet no fim do mundo, né? Não, e o que é importante também, que muita gente tem no celular e muita gente não sabe o bloco de notas. O bloco de notas, exatamente. E lembre-se, se você tem um celular, você tem que ter um power bank, tá? Porque não adianta nada ter o seu celular. Se você sair com o seu celular descarregado, para que você vai ter celular? Né? Você vai, na hora que você precisar dele, ele não vai funcionar. Não vai ser, ele não vai suprir aquela necessidade que você está tendo, porque ele não está tendo bateria. Tá? Então são coisas simples de você pensar e que você acaba evitando dores de cabeça. Ok, aqui a Canção do Silêncio, Plantinet tem site online também, para quem está no PC. Bacana, Canção do Silêncio. Obrigado aí pela sua contribuição, viu? Muito obrigado mesmo. Aí, para finalizar aqui, Ítalo Santos, vou começar a montar um kit. Vale a pena Baixei estar preparado. Olha, achou aí, Canção do Silêncio. Achou aí. já. Já baixei já. Então, Ítalo, você quer preparar o kit? Beleza, bacana. Mas começa a assistir aí o canal do HKOL aí, viu? O link do canal dele tá aí na descrição aí do vídeo aí. Quando Isso. acabar a live, vai aparecer na hora aí. Tem um link Se você abaixo quer aí. fazer um kit, Ítalo, né? Se você É quiser fazer Ítalo Santos. um kit básico, você lá no meu Instagram tem uns itens lá que é de preparação. Aí vai mostrar lá um kitzinho básico de você ter uma mochila, o que você levar, entendeu? Vê lá se vai te ajudar. Legal. Bom, e a última mensagem aqui.
Ítalo, de novo, legal esse app. Ajuda demais. Bacana. Bom, então é isso aí, camaradas. Fechando a Masterclass, né? Terceira Masterclass aqui do canal Estudo 17 TV. Aproveita esse conteúdo, porque quando o canal voltar a ser monetizado, todo esse conteúdo vai para o canal de membros. Então aproveitem bastante, né? Aproveitem, absorvam, né? Não se preocupe, daqui a 2 semanas eu vou fazer o corte dessa Masterclass, porque eu não queria fazer os cortes da Masterclass, só que o pessoal está pedindo, eu já fiz os cortes das 2 primeiras Masterclass, e vou fazer desse daqui também, só que só daqui a 2 semanas, tá bom? Quero que vocês aproveitem, absorvem tudo que foi de conteúdo que foi trazido aqui nessa Masterclass, tá bom? Então, Marcelo, agradecendo demais a sua participação, muito obrigado, tá? Por você ter participado, muito obrigado aí por você aceitar o convite. E por isso, favor. Eu já falei que você é um colega estimado, precisar, estamos aí à disposição. Eu gosto de falar sobre preparação, né? Não com essa parte de, meu Deus do céu, né? Mas de você ter uma consciência mais plena da vida também. E é isso aí, cara, precisou, pode chamar aí que eu venho aí. Ok. Quer deixar alguma consideração final aí, para fechar? Bom, pessoal, eu agradeço a todos pelas perguntas e se quiser depois complementar ou seguir aí no canal ou lá no Instagram, serão todos bem-vindos. E eu sempre comento com todo mundo, viu? Sempre bate papo. Bacana. Ítalo, valeu aí, obrigado, viu? Obrigado mesmo. E vai lá no canal do Marcelo Acon na Cabeça Live aqui. Vai lá no Instagram dele também para conhecer o conteúdo dele, tá bom? Bom, então é isso aí, camaradas. Fechando mais uma Masterclass. Desculpe pela minha voz aqui, tá estranha, porque o Palmeiras hoje foi campeão da Libertadores, comemorei bastante e vou comemorar ainda mais, porque hoje é sábado e ainda tem um domingo, tá bom? Então agradeço demais a presença de todos vocês aqui que participaram do chat, deixaram os seus likes, participaram da enquete lá, do chat ao vivo. Agradeço demais. Isso daí é muito importante, tá bom? Então, é isso daí. Um abraço para todos vocês, camaradas. Curtam bastante aí esse sábado, né? Esse final de semana. Curtam bastante aí com as pessoas que vocês gostam. E, se possível, camaradas, curtam bastante com as pessoas que vocês amam. E isso é importante. Tá bom, camaradas? Um abraço para todos vocês. E lembrando que amanhã vai ter live da conspiração com o investigador do canal The History Channel, Rafael Mercado, direto do Peru, lá de Arequipa, tá bom? Abraço para todos vocês aí e Deus abençoe a todos aí. Um abraço.